Você que anda aí com seu veículo linha Honda, né? Honda, alguns veículos Toyota, Corolla, Civic, HR-V, tá? O que acontece? Você está andando com o seu veículo ou você vai sair de manhã com ele e você percebe um barulho lá no motor. Um barulho, tipo um ruído, né? Alguma coisa tremendo, alguma coisa batendo, tá? Muitas vezes a pessoa pode até condenar o motor do seu carro, né? Ou um coxinho de motor. Por quê? Você vai fazer o diagnóstico, você não vai achar nada irregular, tá? Irregular entre aspas, tá? Vem aqui que eu vou te mostrar qual que é o defeito da linha Honda, da linha Toyota, que é comum, né, acontecer esses sintomas que eu passei para vocês, e é comum ser nessa peça. Bom, pessoal, esse aqui é o famoso tensor, né, da correia de acessórios, correia de serviço da linha Honda. Por que eu falei Toyota? Porque alguns Toyotas utilizam um sistema parecido, tá? E o defeito é o mesmo. O que é o defeito? De manhã você vai dar partida, liga o ar-condicionado do seu carro, é algo que fica batendo lá no motor, tá? Esse carinha aqui, ele é responsável por fazer este barulho. E qual que é o problema nele? Você pode ver que ele é uma peça simples, né? Não tem muita coisa, mas tem sim essa peça. Esse aqui é o amortecedor. É ele que faz o tensionamento da correia. Esse amortecedor, ele dá problema em dois lugares, tá? Qual que é o primeiro? Essas buchas de fixação, ó. Olha a folga que ela cria, tá vendo? Ó? E aí, conforme a correia pede mais carga, ele começa a vibrar e vaza também, né, pelo retentorzinho, o óleo que fica dentro deste amortecedor. Então aqui dentro tem um óleo, né, que ele é um amortecedor hidráulico. O óleo vaza e esse amortecedor ele não consegue fazer a compensação da correia. É uma peça que vai ter várias marcas no mercado, mas eu sempre recomendo utilizar da marca Ina, tá? Que é original, beleza? É uma peça que não é tão barata, mas te dá um transtorno muito grande, é um barulho muito chato.